Tudo bom com vocês? Hoje eu vim aqui gravar um vídeo super especial. O canal chegou em 10 mil inscritos, gente. Eu não consigo nem acreditar assim. Não sei como agradecer a vocês por sempre estar aqui acompanhando, trocando experiências comigo, tanto aqui no YouTube quanto no Instagram. É muito mais importante para mim esse contato que eu tenho com vocês, de interação, de amizade, de ajuda, do que números, mas eu fico muito agradecida. E hoje vim compartilhar o quê? Eu pensei assim, o que eu posso fazer para as pessoas, para as meninas, para os meninos que me seguem, que me acompanham? E aí, gente, eu pensei o quê? Por que não fazer um vídeo mostrando as minhas fotos antigas, revendo as minhas fotos antigas? Então eu pedi para minha mãe e para minha irmã separarem algumas fotos da minha infância. E se vocês gostarem muito, muito, muito desse vídeo, derem muito likes, eu volto aqui e eu gravo da minha adolescência. Na verdade, assim, né? Acabei de entrar aí na fase adulta, então a adolescência não é uma coisa tão longe assim, mas mudamos bastante. E, gente, sei lá, eu acho que eu era a criança mais zoada do mundo. Começando que minha mãe, eu acho que ela teve a minha primeira irmã, né? Minha irmã. Ela falou assim: ah, essa aqui eu vou cuidar direitinho, vou fazer tudo bonitinho, vou deixar ela na moda. Porque minha irmã tem roupas assim, super fashion, de cropped, sabe? Aí chegou a segunda filha, ela falou assim: vou zoar essa. E aí foi isso que aconteceu, gente. Era zoada, tadinha de mim. Vou pegar aqui. Ai, meu Deus! Gente. Não, sério. Eu não sei nem que ano isso foi. E tipo, olha meu cabelo super preto, porque agora eu tô loira, né? Já contei isso pra vocês. Não sei, eu devia ter tipo uns 7 anos aqui, talvez. E a minha irmã devia ter uns 13. Tem aqui um book meu. E meu Deus, tem um outro book meu. Eu sempre fui uma pessoa que adorei tirar foto, gente. Vocês vão comprovar isso nesse vídeo. Mas olha a criança. Isso aqui deveria entrar o quê? Para o do adolescência para adolescentes. Eu não sei o que olhar primeiro. Não sei se é a minha maquiagem, que tá tipo com um gatinho, que tá puxado, mas tipo, eu tava de gloss, né? Ainda tá na moda, tava o quê? Problema só esse olho que não tá nada, nada com nada. Aí eu usava o cabelo super liso, meu cabelo era, né, super bonito. E eu não gostava muito de alisar o cabelo. Mas é porque quando eu ia fazer book, aí eu tinha que alisar, né? Porque book já era outro patamar de foto. Gente, esse colar. O que dizer sobre esse colar e essa blusa, essa alcinha de top rosa aparecendo? Tá ridículo, Milena. Eu amava essa blusa de quadrilha, de quadriculado, sabe? De quadrilha. Mas eu queria mais de infância. Ah, essa aqui eu sou super fofa, eu lembro super desse dia. E eu acho que a partir daqui que eu comecei a ficar zoada, porque até essa idade, assim, eu devia ter uns 3, 4 anos nessa época. Tava legal, tava bonitinha, tava fofa. Esse dia foi num zoológico. E eu amo as fotos desse dia. Eu era super fofinha, eu amo essa roupa. E meu cabelo, vocês não vão conseguir ver nessa foto, mas meu cabelo era todo encaixadinho. Isso aqui, gente, hoje é o quê? Babyliss. Mas meu cabelo, ele tinha essa cor assim. E ele era todo encaracoladinho. Era a coisa mais linda do mundo. Esse. Muito desse dia, só tem essas duas fotos aqui. Olha a cara da criança. Eu era uma criança super quietinha. Eu tô com muita cara de levada aqui, mas eu não era uma criança levada, juro. Tipo, o fotógrafo escolheu a melhor foto pra mandar pra minha mãe. Vocês estão vendo, né? Teve uma apuração pra mandar pra pessoa uma foto. Só que não. Gente, essa foto. Eu tô falando que só tem foto zoada. Sério, não sei, tipo, qual escolher, porque tá tudo zoado. Essa foto é a pior foto. Eu tenho na vida. Eu era muito zoada quando era criança. Olha esse cabelo. Minha irmã, eu lembro que nessa época ela falava que eu era Chitãozinho Xororó. Hoje em dia eu entendo. Obrigada, mãe, por ter cortado meu cabelo desse jeito. Essa aqui não dá nem pra vocês verem a qualidade, mas era o quê? Eu surfista, porque eu era o quê? Mil e uma funções, mil e uma utilidades. Modelo, surfista. Tem umas fotos que eu tô fofa. Nada a declarar com essa foto. Gente, tipo, essa foto aqui foi a minha primeira comunhão. E eu devia ter uns 7 anos. E eu tava fazendo o quê? A plena, a santa. Ah, gente, até os meus 3 anos eu era super fofa, pera. Na verdade, eu acho que essa foto aqui foi numa festa minha de 4 anos, que foi da Branca de Neve. Eu era super fofa, vai. E aí, gente, tem umas partes que chegam a ficar críticas. Plena, olha essa foto. Super plena na piscina. O que que vocês dizem dessa foto?
plena, não é mesmo? Sempre amei fazer caretas, temos muitas caretas por aqui. Eu era uma criança bem fora do normal, bem atípica. Mas eu era super fofa também, gente. Sério, olha essas fotos. Um ano até os 3 anos, eu era super fofa. A partir daí, zoou, cagou. E... segunda fase da minha vida, eu já fui um coelho. Não que eu tenha sido o coelho mais bonito da escola, mas minha mãe achava isso que era o importante, né, gente? E, gente, pra fechar esse vídeo com um gostinho aí de que quero mais da minha adolescência, que eu acho que é a pior fase da vida, vou deixar vocês com essa foto aqui maravilhosa de uma maquiagem feita pela minha irmã, que era também maravilhosa, como podemos ver, um super marcado preto com um degradê até eu chegar ao branco, que na verdade era só preto e branco, parecia tipo cabelo da Cruella, e um batom vermelho, porque o quê? Nada básico, eu tinha 11 anos e... não gostava de ser básica. Então é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, que tenham se divertido, rido um pouquinho, porque, afinal de contas, eu tenho certeza que você tem aquela foto zoada, gente. Por favor, não deixem você sozinha aqui. Olhando em comparação às fotos da minha irmã era uma lady. E eu era o quê? Isso tudo que vocês viram no vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esquece de deixar o seu like pra mim, que é super importante. E a gente se vê no próximo. Até lá!